You all are so amazing. Todas elas são tão incríveis. And you guys are also responsible. Vocês também são responsáveis. Are you guys responsible? Vocês são responsáveis. Yeah? Sim. Can I believe you? Posso acreditar em vocês? Sim. Are you speaking the truth? Vocês estão falando a verdade? Sim. Can I really trust you? Posso confiar mesmo? Sim. Okay, I believe. Acredito em vocês. Now, agora, the teacher is going to tell you, o professor vai falar, that you need to do a few things. Preciso fazer algumas coisas. Number one, número um, to be very obedient. Se querer. Repeat with me. I am very, very obedient. I am very, very obedient. Now you say in Portuguese. Eu sou muito, muito obediente. Obediente. Do you know why? Because it is important to obey. Say it with me. I obey. Do you know what it means? I obey. What is I obey? Say, I obey. You obey. She obeys. She obeys. He obeys. Everybody obeys. Everybody obeys. Todo mundo obedece. Ele fala bem inglês ou não fala? Fala. Conversa tudo com ele em inglês, gente. Isso é muito bom, não é verdade? Sim. Foda. Vocês também precisam aprender inglês. Porque é importante para o seu futuro. Mas não só isso. A sua casa e a escola tem que estar limpa. Concorda comigo? Sim. Todo mundo aqui tem que estar aqui a Shirley. Aqui a Jane. Anísia. E a nossa amiga do Tomás. E a diretora também, tá certo? Eu quero que vocês deem uma salva de palmas para todas elas. Sabe por quê? Elas são preciosas. Vamos para cá, fala 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.